Paulo, o que você achou dessa campanha? É interessantíssimo, acho muito importante. Eu acho que o país precisa realmente de uma reforma tributária, até pela questão da sonegação fiscal. Eu acho que quando alguém não paga, sobra para algum outro contribuinte, que muitas vezes é o que menos tem poder aquisitivo. Então é importante deixar isso de uma forma mais igual, mais justa para todo mundo, sem sobrecarregar também as empresas, porque influencia no preço final do produto. Então tem que ser justo para todos os lados. E essa campanha está sendo promovida pelo Sindicato Nacional dos Procuradores da Fazenda Nacional, quer dizer, são os próprios procuradores que eles combatem a sonegação fiscal e também estão promovendo essa campanha. Você acha isso interessante? Ah, interessantíssimo. É bom você ver a iniciativa da própria Fazenda, né, em ajustar essa questão tributária. É até motivador para a gente, que eu que sou da área tributária, estou começando agora, ver que tem dos dois lados essa boa vontade de querer ajustar a carga tributária para ficar de uma forma justa para todo mundo, né?